só isso, não só roupa, mas como são todos bonitos, né? Todos. Eles arrasaram aqui no visual hoje. Tá arrasando, arrasando. Eu vou escolher essa menina aqui linda aqui, ó. Paninha rosa? É. Linda! Tainara, é isso? Tainara Yasmin, um passinho pra frente. Muito bem. E batatinha ficou pra você, hein? Ai!